Pastor BJ. De onde tu tirou isso, Matheus? Nossa. De onde tu tirou isso, Matheus? Tu não pode me beijar. Pastor BJ. Tu quer me beijar? Eu sou um beijão. Tu não. Por que eu sou beijão? Existiu a mesma coisa. Existiu teus versos, só teus versos. Pela manhã, Matheus abraça Isabela e brinca. Ela tá quase domada. Gaúcho brinca com a sister e a chama de petiça. Isabela e Matheus continuam a bater papo na cozinha do BBB 24. Enquanto a Manauara cozinha, o Gaúcho faz uma brincadeira com ela e a chama para um abraço. Dá um abraço aqui. Deixa eu passar a mão no seu cabelo, Matheus diz, enquanto se aproxima. Não, Matheus, o que é isso? Questiona Isabela. Bacon, ele responde, indo. Os dois dão um longo abraço e Matheus chama Isabelle de petiça novamente. Momentos antes, o Gaúcho elogiou a sister, explicou o significado do termo e disse, conheci uma petiça no final do jogo. Ai, Matheus, tu é demais, Isabelle reage após o abraço. A Manauara, então, pede que ele continue a contar uma história de sua cidade natal. Uma vez conheci uma petiça, ele começa a falar e a sister dá risada. E, aí, ela era chucra, assim, ele continua. O que é chucra, Matheus? Pergunta Isabelle, ainda rindo. Chucra é que não foi domada. Me olhava com os olhos de louca, assim. Aí, um dia ela até me deu confiança pra conversar, mas, mesmo assim, ela estava me dando uns coices. Brinca o Gaúcho. Ah, e não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar o seu like para mais conteúdos como esse.